Muito bom dia! Estou aqui, segunda-feira, dia 20, para mais uma live. Deixa eu arrumar meu cabelo aqui. Deixar ele mais aqui para trás hoje. Bom dia, rei! Encontrei a minha agenda, rei. Minha mãe tinha guardado para mim. Ai. Oi, Jonathan, bom dia. Parabéns, Sara, muito obrigada. Cheguei nos 30. Ai, que bom. Feliz aniversário atrasado. Mas ainda em tempo. Gente, vocês que estão aqui, me ajuda aí dando coraçãozinho. A melhor idade. Já tô gostando. Já tô gostando dessa idade. Tô me sentindo madura. Oi, Yasmin, bom dia. A Renata falou que bom que salvou a live de ontem. Sim, gente, olha que engraçado. Porque eu tenho dois celulares, né? E ficou salva no celular em que eu não tava usando. Alguém lá no grupo, na comunidade, me enviou uma maneira de recuperar. No celular que eu fiz a live eu não consegui, mas como a minha conta tá logada nos dois celulares, eu consegui do celular onde eu não fiz a live. Olha só que coisa estranha, né? Achei engraçado isso. E deu certo. Foi uma das melhores lives, assim. Eu fiz sem pretensão, gente, sério. O legal é que, assim, vocês começam a fazer perguntas durante a live, a gente vai indo para uns papos que eu nem tinha pensado. E foi muito legal. Quem não assistiu a live de ontem, live 19, tá muito legal. Cara, hoje, não é que vai ser uma continuação, mas eu falei que eu ia mostrar para vocês as máscaras que eu estava fazendo aqui no ateliê. São 50 máscaras que precisam sair amanhã. Nós estamos no 25, 26, 26. E quem tá me ajudando são meus pais para fazer essa entrega. E eu queria mostrar para vocês um pouquinho disso. Entraram em contato comigo. Ó, deixa eu. Não tô gostando do meu cabelo hoje. Deixa eu fazer assim. Só pra não ficar, não posso ficar. Só pra não ficar olhando isso, pra isso não ficar me distraindo. Aí, tá bom. Oi, Carmen, bom dia. Quero contar a encomenda que eu tô fazendo essa semana. Toda semana vocês estão sabendo as encomendas que eu tô fazendo, porque eu tô compartilhando. Essa semana eu preciso entregar 50 máscaras pra um projeto de uma escola. Vão fazer a feira de ciências, eu acho, feita, feira cultural. E teve uma sala que ficou com a Itália. E dentro dessa feira cultural. Vão apresentar comida típica da região, arte, escritores, literatura, todas essas coisas. E me convidaram para fazer a parte de artes. Eu quase fui para a escola, é uma escola lá em São Paulo, para dar uma oficina para as crianças, só que não iam conseguir viabilizar minha ida para lá. Então, eu fiquei com a parte só de fazer as máscaras. Deixar tudo em branco para que as crianças pudessem decorar essa máscara. Vai ter uma monitora lá e eu vou orientar em algumas coisas, enfim. E o que é muito típico na Itália são as máscaras de Veneza. Oi, Yuri, bom dia! Aí ela, que bom, a live de ontem foi recuperada. Sim. Recuperei no meu outro celular, não foi nem o celular que eu fiz aqui a live. A Carmen, quando vier para SP, me avise. Vou em breve para São Paulo. Aguardem. E acabou então que não vou para essa escola da oficina, mas me encomendaram as máscaras brancas para os alunos poderem decorar. E olha só que coisa louca, né? Toda a história lá da. Deixa eu colocar meu celular no silencioso.
Agora apareceu um negócio aqui para mim no Telegram que ficou na minha tela e eu não estou me vendo. Sai? Como é que sai isso? Meu Deus do céu. Gente de Deus. Que é isso? Ai. Oi, Leane, bom dia. E aí, então, a atmosfera dessa feira cultural vai ser Itália, Veneza e tudo mais. Não sei quem está acompanhando o Said, mas o Said esteve em Veneza esse final de semana. E ele fez um curso de máscaras lá em Veneza. E ele está estudando para levar esse conteúdo para dentro da comunidade. Não vai ser esse mês, vai ser mais para frente, depois que ele chegar, né, que ele retornar dessa viagem. Mas ele me mandou fotos e eu achei que tudo se ornou assim, né? Tipo, nossa, vieram me encomendar máscaras e eu saí de estar lá. Ele tá pesquisando sobre os papéis utilizados na papietagem na Itália para fazer essas máscaras, as máscaras de Veneza. É, eles fazem, tem fabricação sim de máscara em plástico, né? Porque são as máscaras mais baratas. Mas também tem a produção artesanal do papel, um papel super diferente. É, e ele foi em uma loja onde o dono da loja é argentino e vive na Itália há 45 anos. Então ele fez uma entrevista com o cara lá e me mandou esse vídeo também, que vai estar dentro da comunidade. E, nossa, tipo, fiquei super empolgada assim. Ele ganhou livro, enfim. O auê, assim, foi demais. E eu tô louca pra ver a peça ao vivo, na verdade. Sai está pesquisando coisas para trazer pra gente. Então, eu não teria tempo de fazer as máscaras do zero. O que que eu fiz? Eu comprei máscaras. E revesti de papietagem. E eu vou entregar elas branquinhas assim. Ainda não tá, tem uma camadinha de cor ainda, mas as crianças vão pintar aqui na frente. Aí são 50 máscaras. Muito trabalho, mas minha mãe e meu pai estão me ajudando aqui. E amanhã tenho que entregar essas máscaras. E Sara, por que que você tá falando de máscara? Por quê? Bom dia, Leane. Bom dia, Leca. Estou falando de máscaras. Além de contar essa novidade, né, que o Said estava lá e tudo mais, fazendo esses conteúdos. Ontem, a Márcia mencionou uma revista da França, que me convidou para fazer uma entrevista e tal. Meu trabalho seu foi publicado nessa revista. E essa revista. Eu trouxe hoje ela para mostrar para vocês. Porque o tema da revista é Libere suas máscaras, liberte as suas máscaras. Tem a ver com máscara. Aqui. Para vocês aparece refletido, eu acho que fala. Solte as suas máscaras. Essa revista aqui, gente, é uma revista de moda infantil da França. E toda a revista, quando sai, tem um tema. E o tema dessa edição foi máscaras. Então, toda a publicação, todas as fotos que aparecem aqui, mesmo com as roupinhas das crianças, né, para fazer esses editoriais de moda, são com máscaras. Então, é uma revista assim, onde exclusivamente tem muito, muito artista de papel machê. E o papel é protagonista aqui nessa revista. O que eu achei incrível quando eu recebi foi isso, assim. O papel totalmente como protagonista, o papelão, o saco de papel. Então, a própria capa aqui é um olho, né? E é de papelão, ó. Esses fiozinhos, filetinhos aqui, tudo de papelão.
Eu quero mostrar o conteúdo aqui para vocês se inspirarem e verem, né, terem acesso a o que tem dentro da revista. E assim, ó, as cores, as cores. Olha só que interessante. Aí a revista está separada em algumas entrevistas de artistas que trabalham com máscaras. Também tem a gente muita coisa aqui de cerâmica. Não só de papel. E todo o conceito dessas máscaras também fala sobre a maneira com que a gente se comporta em sociedade e quais as máscaras que a gente veste, dependendo da situação. Por exemplo, não sei. Não sei se vocês entendem assim. É que os franceses são meio filósofos, né? Tipo, eles trazem umas coisas meio complexas. Imagina, isso aqui é uma revista infantil. Então, a entrevista que eles fizeram comigo foi assim: como é que eu ajo de acordo com as emoções que eu sinto? Então, como você age quando você está triste? Como você age quando você está alegre? O que te deixa entusiasmado? Qual foi, o que você tem orgulho? Então, é muito assim, essa coisa mais emocional mesmo. E sobre as máscaras, qual máscara você veste de acordo com a situação que o mundo te apresenta? Tipo, eu tô num dia triste, mas eu não quero mostrar que eu estou triste. Então você tá vestindo uma máscara. E aí a revista tem todo esse conceito, assim. E eu não sei se todas as pessoas que foram entrevistadas aqui foi nesse mesmo. Nesse mesma pegada, mas eu acredito que sim. É que elas não são tipo uma cópia uma da outra, né? Mas olha só. Porque querendo ou não, quem vai ler essas revistas nem são as crianças, são os pais das crianças, né? Olá, Fabi, buenos dias. Olá, Rosângela, buenos dias. Gente, eu tô mostrando aqui uma publicação de uma revista em que meu trabalho fez parte. É uma revista que tá contemplando muito o papel como protagonista mesmo, nos editoriais de moda infantil. E sempre com algum. Uma coisa bem divertida também, ó. Então, sei lá, deve ter uns cinco editoriais diferentes aqui. E todos com. Olha isso aqui. De papelão. Papel para vestir, né? Porque ficou bem isso, assim. E o papel é leve, né? Esse olho aqui eu achei legal para pegar como inspiração, ó. E aqui não é a papietagem em um machê, é o papel mesmo, né? O papelão colado em camadas, né? Tipo, tem a camada de baixo aqui, que é a cor do papelão mesmo. Aí cola um por cima no preto e aí vai colando. Primeiro plano, segundo plano, terceiro plano. Aqui começam as entrevistas.
Essa aqui é uma artista. Acho que eles falam de onde as pessoas são sempre, ou não. Não, porque na minha entrevista eles colocaram artista brasileira. Além de máscaras também, ó, tem uma pegada meio tipo os animais. Isso aqui já é fotografia, né? Manipulada. Essa artista aqui. Eu acho que eles fizeram tipo um apanhado, uma curadoria das máscaras contemporâneas, assim, sabe? Do que tá sendo feito na atualidade, porque a gente sabe que a história das máscaras é muito antiga. Usadas aí em muitos lugares. Olha que coisa mais linda. Esse campo assim. Aqui com binóculo. E aqui, gente, bem no meio da revista. Esse foi o ursinho que eu fiz, ó, no primeiro curso gratuito. E aí tem minha fotinha aqui. Bem pequenininha. Aí eles me apresentam a ilustradora e escultora, artista brasileira Sara Caires. Usa o papel machê para criar objetos em seus personagens coloridos. Seu Instagram, aí eles divulgaram o meu Instagram, né? Seu Instagram é @ateliersaracaires. E no seu canal do YouTube, Domingo Machê. Aí que tá, eles colocaram Domingo Machê com Sara Caires, onde eu dou conselhos para as pessoas, né? Eles colocaram, ela dá conselho para as pessoas para trabalharem com a técnica. Mas o que esconde. O que ela falou? Aqui. Ai, gente, é que eu não sei francês, eu dei uma traduzida. Mas quem é artista por trás das máscaras? Aí eles fazem toda uma entrevista com a pegada mais emocional que eu falei pra vocês. Ah, como você se comporta quando você se sente com raiva? Como você se comporta quando você se sente orgulhosa? Do que mais você se orgulha? Quando você tá feliz? Qual é o momento que você se sente feliz? Toda essa parada assim. Aí é uma página inteira, né? Com a entrevista, ó. Para minha surpresa, quando eu viro a página, tem uma das artistas que eu mais gosto, que eu acompanho, que é Abigail Brown. Quem quiser anotar o nome dela aqui, ó. Vamos ver se vai dar para ver. Não, eu vou anotar aqui embaixo para vocês. A Abigail, ela faz trabalhos em papel machê e ela mostra. Ela faz muito personagens de animais. Eu vou anotar aqui. Abigail Brown. Ah, como é que eu envio? Ah, apareceu um negócio aqui na minha tela muito. E o mais legal, eles fizeram curadoria de 100 objetos. Ó, a Abigail, ela não tem uma entrevista, ela só tem a página inteira com o trabalho dela. Então, eles fizeram uma seleção de 100 objetos, onde eles mostram, onde eles colocam também o valor da peça. Ó, esse coelho aqui da Abigail, ele custa 140 euros. Gente, eu acho que se a gente for fazer a troca de moeda, 140 euros dá mais ou menos R$ 700. A gente não tem a medida aqui,
Mas tem o site dela, enfim, vocês podem procurar ela depois. Vou deixar. Printem aí a tela para vocês depois procurarem a Abigail. E ela faz papietagem, ó. Dá pra ver. Ó, aqui, ó, a textura da papietagem. Na verdade, isso aqui, o nome da obra, né, que tá aqui, é Fennec Fox. Então, eu acho que ela fez uma mistura de. Ela fez uma mistura de raposa com coelho, ou será? Daquela, né? Nossa, será que. Ou é um coelho? Gente do céu. Tô falando errado a obra da mulher. Mas parece um coelho, né? Acho que a orelha tá muito grande. Mas é uma raposa. Uma gafe ao vivo aqui. Falando que é um coelho, mas é uma raposa. Pena que não tem o tamanho. Porque, gente, R$ 700 é um dinheiro bom, hein? Por uma peça que você faz, que você produz. Aí não tem entrevista com ela, é só o objeto mesmo. Aí quando eles fazem essa curadoria com objetos, eles colocam o nome da obra e o valor e o site da pessoa. Igual no meu, eles não colocaram o meu site aqui, também não colocaram o nome da minha obra, nem quanto valeria, sabe? Aí aqui tem outro, mas não, esse daqui eu acho que é de madeira. Bom, eles fizeram uma curadoria de máscaras contemporâneas mesmo, ó. Essa madeira. Parecem mais as máscaras africanas, né? Ó. Muito bonitas. Olha essa. Eu gosto das cores. As cores me encantam demais. Olha essa composição de cor. Essa tá na minha paleta. Essa daqui é de papietagem, ó. E não colocou o valor. Mas eu gosto do dourado que é trabalhado nela. Ai, o Yuri conhece a raposa, a orelha grande, a orelha grande, a orelha de morcego. Deixa eu ver aqui. Gente, as roupinhas das crianças são lindíssimas. Mas eles são muito conceituais, assim, muito conceituais. Olha só, deixa eu só mostrar aqui uma coisa. Achei linda essa foto. Achei lindo também esse chapéuzinho da menininha. Não tem papietagem aqui, mas só pra vocês verem o conceito da revista. Ó. Esses aqui, gente, eu ensinava a fazer, tipo, personagenzinhos, né? Como vocês viram o ursinho. Super daria pra fazer outros, como esse daqui, ó. E essa artista. Deixa eu ver o nome dela. Nossa, é difícil falar. Dimanche. É Dimanche também? Dimanche. Ela deve ser da França. Dimanche. Nossa, muito difícil o Instagram. Mas o nome dela é Cecília. Tá aqui, Cecília. É, ela quer trazer poesia para a decoração. Por lá decor. Aí as máscaras. Também aqui, ó. Todo conceito com as máscaras. E aí tem agora sim, tipo, tem uma parte aqui que tem um artista que eles apresentaram, que foi
Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 10 páginas de um artista só, que é o Paolo. Olha que legal, escultura em alto relevo. Ah, então, tipo, o convidado especial da edição, né, que teve mais páginas, foi esse daqui. O Paolo. E ele faz esculturas grandes. E acredito que não seja de papel. Olha só. Olha o filtro que ficou na mulher. Ela não tem essa bochecha rosa, não. Então, querendo ou não, é uma revista de moda e arte, né? Não, do Paolo, não. É escultura têxtil. Essa daqui que eu mostrei. Essa é têxtil. Essas outras, eu acredito que seja gesso. Nossa, mas muito legais. Essas aqui eu tenho um pouco de medo. Mas são dele também. E no final da página aqui, tem uma coleção de artistas que eles indicam o Instagram das pessoas, ó. Um leãozinho. Essa aqui é outra máscara, ó. O ursinho. Ó, esse coelho, que legal. Ó, eu vou enviar no grupo. Quem tá no grupo dos navegantes? É, lá no WhatsApp. Tem um link lá na minha bio. Eu vou enviar a foto dessa última página aqui pra vocês pesquisarem os Instagrams dos artistas que eles indicam aqui. Tá chegando a Páscoa, né? Então, olha que legal esse coelhinho aqui. Né? Ó. Deixa eu ver aqui. Aqui não dá pra ver as letrinhas, né? Aqui só papelão. Ó, esses outros coelhinhos aqui, tipo a pietagem. E aí se acaba a revista. Eu tinha traduzido certinho aqui pra falar pra vocês como é que eles me apresentaram. Só que meu outro celular tá no outro canto da casa. E eu não sei, acho que se eu abrir meu WhatsApp aqui, vai interromper a live. Não vou conseguir ler. Mas, então é isso, gente. Hoje eu queria mostrar esse conteúdo dessa revista pra vocês. Pra vocês se inspirarem. Então, o verbo de hoje é inspirar. Vou deixar, então, lá no grupo dos navegantes a última página aqui, para vocês poderem pesquisar os artistas que trabalham com a papietagem. E eu vejo mais papietagem do que machê. E procurem pela Abigail Brown, que é assim, ela é uma das maiores. Se eu não me engano, ela é da Inglaterra. E a gente teve aí uma dica de quanto ela cobra, né? E uma escultura de parede, assim, de animal, 140 euros, dá nessa média aí de 700 reais. A gente sabe que o mercado na Europa é muito diferente daqui do Brasil, tá? Lá eles valorizam muito mais, porque já é uma técnica que é muito trabalhada artisticamente, né? A gente tem isso da Veneza, né? Na Itália, as máscaras de Veneza datam, sei lá, de 1700 pra frente. Então, culturalmente, isso já é valorizado. Aqui no Brasil, a gente ainda tá caminhando com isso. E a gente sabe que a Carol W, né, que a gente fez a live com ela no,
na sexta-feira, foi uma das pessoas aí que quis trazer esse papel machê para contemplação mais artística também, da criação e tudo mais. Então a gente está ainda num caminho de reconhecimento do papel machê como arte, papel machê na galeria. Também essa valorização, né, para as pessoas pagarem o valor de uma obra feita com papel. Então, é muito interessante ver nessa revista mesmo essa valorização. Gente, eles fizeram a revista toda nessa pegada do papel. Então, a gente vê que é um outro pensamento, é uma outra vibe, é uma outra cultura. E ok, né? Tipo, lá eles estão mais avançados nisso. Mas a gente também tem que saber que, tipo, ah, lá valorizam ok. Aqui no Brasil, tomara que chegue uma época que esteja cada vez mais valorizado. A gente tem que lutar para isso também. Certo, gente? Então, essa segundona foi mostrando aí para vocês esse conteúdo dessa revista. Quem chegou agora, veja depois lá desde o início. Uma live bem curtinha, porque ontem eu extrapolei meu horário. Ontem eu falei que eu ia fazer uma live super curta. Quando eu terminei, eu fiz uma live de 1 hora e 20 minutos. Como eu tô na vibe de máscaras aqui, muito trabalho me espera hoje. Tá bom? Muito obrigada pela presença de vocês. Amanhã a gente se vê às 10 da manhã aqui. Verbo de hoje, inspirar. E eu já mando a foto lá no grupo para vocês verem os artistas, beleza? Sara, tem um tio de Brasília que coleciona máscaras. Todo lugar que vai procura na cidade. Máscaras típicas de Campo Grande. É, tem gente que coleciona. E isso é muito legal. Cara, o apanhado que essa revista traz das máscaras é muito interessante. A gente sabe que as máscaras africanas também são riquíssimas, então culturalmente vários povos as máscaras aparecem, né? E isso é muito muito legal. E aí já é uma inspiração para vocês aqui, para vocês fazerem algo nesse sentido também. A Carmen falou aqui lá no início que acho que ela me conheceu através dessa máscara do ursinho. Então, esse ursinho me trouxe muita coisa legal. Muita, muita, muita coisa legal mesmo. Eu não sei se eu mostrei essa pra vocês. De coruja. Vocês conhecem artistas que trabalham com máscaras assim? E eu achei curioso porque uma vez eu já tinha feito uma collab com uma marca infantil, onde a gente usou as máscaras de bichos também para fazer o editorial de moda. Eu achei até que eles tinham me visto nesse editorial, mas acabou que não, foi mesmo do ursinho. E lembrando, né, que a ludicidade, né, o lúdico aparece muito mesmo. Quando a gente fala de papel, né? A atmosfera aqui é infância, é moda, é o lúdico. Aí aparece papel machê. Tem coisas de cerâmica aqui também que eu não mostrei para vocês. Tem muita coisa de cerâmica. Porque eles fazem uma curadoria não só de roupas, né? Mas de objetos de arte para decoração de quarto infantil também. Essa é uma outra área que você pode estudar para você fazer sua papietagem, seu papel machê. E tem umas coisas muito, muito estilosas, assim, sabe? Ó, isso aqui é um apanhadinho. Ó, isso aqui é esse vasinho de cerâmica. Tem carinha. Tem coisinhas aqui de gatinho. Essa maçã achei muito legal. Olha, essa maçã aqui. Nossa, essa aqui dá, tipo, uma inspiração para fazer um cenário grande, ó. Você faz uma fruta grande e coloca uma portinha pro. Sabe? Isso aqui dá um cenário. Isso aqui é uma inspiração muito legal. Dá até pra fazer uma baleia. Já pensou uma baleia gigante, assim, com uma portinha pra pessoa entrar dentro da baleia? Isso aqui já foi. Aí aqui, ó,
Tem uma coroinha, que é coroinha de tecido para criança brincar de reino, essas coisas. Aí também tem uma curadoria de produtos mesmo de perfumaria, essas coisas, né, para bebê e criança. Ó. Alguns objetinhos aqui. Outro vaso, ó. Tem curadoria de livro também, chapéu. Olha que coisa mais fofinha esse daqui, acho que é um peixinho de aniversário, ó. Olha que bonitinho. Tem capa de almofada também, com carinha. Tudo com carinha. Tem ursinho, garrafinha, mordedor. E aí? Tem coisa de colagem também, ó. Essa aqui eu não mostrei. Olha que interessante. Há uns capacetes, né? Ó, aqui as máscaras, gente. Olha que interessante essa colagem. Olha que lindo isso. Gente do céu, eu amei isso daqui. E eu gosto dessas coisas meio tortas também. Não, ó, como é que foi feita essa estrela. Às vezes a gente quer muita perfeição também no nosso trabalho, mas eu acho essas imperfeições bonitas, que não fica tudo certinho. A gente consegue ver até o lápis que a pessoa desenhou aqui para fazer essa recortar e tal. E o trabalho com as cores, acho lindo, lindo, lindo a combinação das cores. É isso muito que eu falo para vocês, ó. Tipo, pega uma foto, olha as cores que o artista usou, aplica isso na sua escultura. Tipo, ficou uma composição bonita. Esse verde, olha. Esse verde claro aqui que eles colocam para dar tipo uma moldura para isso daqui. Muito legal. E aqui eles estão falando a história das máscaras mesmo, aqui, ó, datando de 1715. E olha só que interessante. Aquela estrelinha que apareceu nas máscaras lá, o negativo dela tá aqui, ó. Olha os recortes. Então, essa revista é uma pura de uma inspiração. Nossa, muita coisa linda. Bom, gente, é isso então. Beleza? A gente se vê amanhã às 10 da manhã com mais uma live aí. Hoje foi mais tranquilo, mostrando mais conteúdo mesmo da revista. Eu tô pensando no tema de amanhã aqui. Se a gente faz algo prático. Tô querendo fazer alguma coisa prática, mostrando algo. Mas como eu estarei também finalizando essas máscaras, vamos ver como é que vai ser. Tá bom, gente? Um beijinho para vocês, boa semana para todo mundo e a gente se vê amanhã. Tchau, tchau. Não vou perder a live de hoje.